Os outros contribuintes, né? Os contribuintes gaúchos que ainda não quitaram o IPVA 2016 terão até a próxima sexta-feira para resolver suas pendências. E após essa data, o usuário que não fizer o pagamento estará inscrito na dívida pública da Fazenda. O que significa dívida ativa? Dívida Ser ativa? Inscrito na dívida ativa do Estado acarreta em multa moratória de 25% sobre o valor total do imposto, correção monetária pela taxa Selic. A dívida pode ser protestada em cartório e pode haver cobrança judicial. Quem quitar o débito até sexta-feira paga multa de 20%, mas evita as sanções de ser inscrito na dívida ativa. A guia com os valores atuais pode ser gerada pelo site da Secretaria da Fazenda com a placa e o Renavan do veículo. Hoje o pagamento tem que ser feito em uma única parcela, até o dia 30, né, com uma multa um pouco menor, a partir do dia 1º uma multa maior, e inclusive quem não pagar pode ser então mandado para protesto, pode ser cobrado judicialmente, pode ser negativado o nome no Serasa, enfim. Pelo último levantamento da Receita Estadual, 16% dos veículos tributados no Rio Grande do Sul não pagaram o IPVA 2016. São 582 mil proprietários inadimplentes. O valor não arrecadado é de 255,8 milhões de reais. A arrecadação total com o IPVA desse ano representa 2,45 bilhões de reais nos cofres do Estado. 50% do valor é repassado automaticamente às prefeituras gaúchas, conforme o município de emplacamento do veículo. O pagamento do IPVA gera o certificado de registro e licenciamento do veículo. Circular sem o documento é infração gravíssima. Gera 7 pontos na carteira e multa de R$ 191,53. O veículo é apreendido e o proprietário paga o serviço de guincho e depósito no Detran.